Isto terá definitivamente de ser registado. Registar. Tenho de registar. Tenho de registar. Ah, tu és o espartano do que Orcus falava, não és? Tenho mesmo de apontar isto. Tenho mesmo de apontar isto. O que sabes do Guardião dos Juramentos? Eu sei que ele pagou pelo que fez. Dizem que foi o primeiro a ser marcado. Mas o seu pai não gostou do resultado. Eu sei. Fui o primeiro a ser colocado aqui pelas Eríneas. Vês? Eu tenho tudo registado. Orcus nasceu aqui. Depois, as suas mães, elas tornaram-se... Elas costumavam ser justas. Severas, mas justas. Teria algo a ver com Ares, imagino. A forma como o trataram. O seu próprio filho. Isso não é razão para trair os teus. Trair os seus? Parece familiar, não? Mas fê-lo por tua causa. Eu não pedi a sua ajuda. Mas de qualquer forma recebeste-a. Não foi, espartano? Isto será uma maravilhosa adição ao meu registro. Thank you.
Se nem o prazer da carne, nem o da glória te farão voltar para nós, então só há uma coisa a fazer. Do meu filho, é o teu coração que te vai trair. Kratos sabia que estava perto. Perto de um ponto em que a ilusão não teria mais poder sobre ele. Perto de derrotar as Irínias e também perto da liberdade que desesperadamente te procurara. Quanto mais cedo passarmos por Telos, mais feliz ficarei. Dizem que está amaldiçoada. Que pena não passarmos a sul de Delos. Dizem que o grande Arquimedes construiu aquela estátua para Apolo. Paramos nesta ilha amaldiçoada. Ele já saiu. Vamos deixar este lugar miserável. Rápido, antes que sejamos amaldiçoados. Show.